FR1200F, uma palavra que expressa a essência dessa moto, o prazer de pilotar. Muita tecnologia. Parece que a Honda quis mostrar do que é capaz com esse projeto. E parece que conseguiu. Lançado inicialmente como uma moto conceito em outubro de 2008 no Salão de Colônia, chega ao Brasil em 2011, numa demonstração de que a líder do mercado brasileiro considera o país como um mercado maduro. O que mais se destaca nessa moto, além do motor V4 com os novos cabeçotes Unicam, é a transmissão robotizada, com duas embreagens. Equipamento esse só encontrado em automóveis esportivos da melhor categoria. Eu faço aqui a seleção. Neutro, drive e sport. Isso aqui é tudo para transmissão automática. Então, quando eu estou no modo automático, eu tenho neutro, drive e sport. Esse aqui é o botão onde eu avanço as marchas. Eu faço a seleção. Primeira, segunda, terceira, quarta, até a sexta, tá? Então, indicador esquerdo. O polegar esquerdo. O polegar esquerdo para fazer a redução. Quinta, quarta, terceira, segunda, terceira.